Vocês já tiveram oportunidade de ler no boletim o nosso estudo de hoje? E o título é Os Efeitos da Crucificação do Ego Dentro do Casamento. Aí um irmão já veio me perguntar se eu vou bater mais nos homens ou nas mulheres. Depende. A resposta é essa: depende. Amados, nós vamos compartilhar. Inicialmente, um texto que está na palavra de Deus, na carta de Paulo aos Gálatas, capítulo 6, verso 14, que está aí no boletim. E eu gostaria de convidá-los a lermos todos juntos a palavra de Deus que diz assim: "Mas longe esteja de mim gloriar-me senão na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, pelo qual o mundo está crucificado para mim." E eu para o mundo. Pai, vem revelar nos nossos corações aquilo que o Senhor quer nos ensinar nesta manhã, para que as nossas vidas sejam transformadas pelo poder da palavra, pela ação do Teu Santo Espírito e pela vida de Cristo. Em nome de Jesus nós oramos. Amém. Hoje temos a pretensão de aplicar esse texto bíblico. Ao relacionamento conjugal, considerando a importância de ambos, tanto do texto quanto do casamento, para a construção de uma convivência saudável entre marido e mulher, à luz da palavra de Deus. Eu só gostaria de lembrar que, quando a gente fala de crucificação do ego, aqui nós vamos estar voltando mais. Para o relacionamento casal, o relacionamento marido e mulher, contudo, a crucificação do ego é uma obra que Jesus fez na cruz e que foi onde ele nos incluiu individualmente para que nós tivéssemos a experiência de crer que o nosso ego foi crucificado e assim. Após essa experiência que temos na vida de Cristo, a vida dele vem se manifestar em cada um de nós, independentemente se somos casados ou não, independentemente se somos um grupo familiar ou se somos pessoas que vivem. Hoje em dia, nós vemos muito pessoas que vivem de forma de, não diria solitária, mas. De forma so, sozinha ou individualmente, convivendo é, com amigos, com irmãos da igreja, que muitas vezes não tem um cônjuge, muitas vezes não tem uma família, mas que a, a igreja de Jesus Cristo, eu gostaria de deixar essa palavra de esperança para todos nós, que a igreja de Jesus Cristo é uma grande família, nós fazemos parte de uma grande família, que é a família de Deus, aqueles que creem. Para tanto, precisamos compreender que o egoísmo entrou no mundo em consequência do pecado. E desde então, ele sempre existiu nos corações dos filhos de Adão. Mas cronologicamente falando, parece que antigamente a sua manifestação era menos a sua manifestação era menos aparente, ou seja, o homem tinha vergonha de admiti-lo e de mostrá-lo, ao menos em público. Todavia, nos tempos atuais, a presença do egoísmo está mais avultada dentro dos relacionamentos. O eu está disparado, em primeiro lugar, quanto à relevância na vida do homem e da mulher. A prioridade é sempre o que eu penso, o que eu acho o que eu quero, o que eu sou e por aí vai. Todos nós que convivemos com pessoas, eu acho que vocês devem ter essas experiências também, mas eu acho que nós temos essa essa convicção de que muitas vezes esse eu esse ego manifestado de forma errada é aquele que se mostra em primeiro lugar em todas as nossas atitudes, muitas vezes de forma errada. Nós é, percebemos que antes de qualquer decisão, primeiro vem a vontade de satisfazer a minha vontade, primeiro vem o meu interesse, primeiro vem o meu desejo. Primeiro vem a minha satisfação. Muitas vezes nós trabalhamos com casais que têm um pequeno problema, um único pequeno problema, que é a manifestação do ego governado pela sua própria carne, pelo seu próprio prazer. É isso exatamente o que Cristo veio levar naquela cruz. Esse ego crucificado é o ego que não se manifesta governado por nós mesmos, pela nossa vontade, mas é o ego crucificado que é governado pela ação de Cristo, pela vida de Cristo em cada um de nós. E muitas vezes nós podemos nos assustar com as nossas reações quando nós somos nascidos de novo, porque o ego crucificado, há exemplo da vida de Cristo, ele não se manifesta reativamente, ele não se manifesta conflituosamente, mas ele primeiro vê o interesse do outro, depois de si mesmo. Existe uma expressão hoje que, é, que, que cai muito bem nessa questão do ego: a pessoa pensa que é a última bolacha do pacote. Vocês já ouviram isso? Muitas vezes a gente fala do outro. Ah, Fulano ou Fulana acha que é a última bolacha do pacote, mas e quando eu acho que eu sou a última bolacha? E quando eu penso primeiro em mim e depois nos outros? Às vezes em coisas simples, coisas pequenas. Quando você vai servir a mesa. Você pensa que tem mais pessoas para se servirem, você pega logo o maior bife, você serve o teu prato e não pensa no outro, em quem vem depois. Isso é uma coisa muito simples que a gente vê aí cotidianamente. É um exemplo pequeno. Aí quando você chega para assistir televisão na casa de alguém, você quer o melhor lugar na sala de TV. Você escolhe logo a poltrona do dono da casa. Não, eu quero sentar aqui porque é o melhor lugar. Às vezes você quer ficar com o controle da conversa. Muitas vezes eu já me peguei fazendo isso. Eu quero sempre dar a última palavra. Eu quero sempre que a minha opinião seja a mais relevante. Aquela que quando eu falo, todo mundo fala: "Ó, oh, como eu não pensei nisso". Essa é a manifestação do ego que nós chamamos de egoísmo, governado pelo prazer da carne, ou egolatria também. E de mãos dadas com o egoísmo, que é a exacerbação do eu, vem o hedonismo. O hedonismo é uma corrente filosófica que defende a busca. Por prazer como finalidade da existência. Buscar prazer e sucesso é o que move as paixões, os desejos e todo o mecanismo da vida. Sendo, portanto, na visão de hedonistas, a primeira e mais completa ponte para a finalidade última da vida, a minha felicidade. Quem é egoísta tem um. Tem uma brincadeira que diz que o conceito de egoísta é todo aquele que não pensa em mim. Se você não pensa em mim, você é egoísta. É uma brincadeira. Mas o egoísmo é aquele que busca a própria felicidade sem pensar no outro. Como que pode, gente, existir um casamento onde o marido não coloca a esposa em primeiro lugar e a esposa não coloca o marido em primeiro lugar? Como pode haver uma relação conjugal, uma relação de contributiva, uma relação colaborativa, uma relação familiar, onde cada um vê os seus próprios interesses? Pode isso acontecer? Você chega numa casa onde to... esses dias eu tive uma experiência. Cheguei numa casa onde todos queriam falar ao mesmo tempo. Eu fiquei eu não sabia quem eu ouvia. Todos queriam falar. E aí, quando o outro percebe que o outro está falando, fala mais alto para poder ganhar no volume. Como que é a comunicação disso? Isso é uma forma de egoísmo e outra coisa. O egoísmo não é uma receita de bolo. Ah, eu tenho aqui um comportamento que eu posso dizer essa pessoa é egoísta. Não. O egoísmo pode se manifestar de várias formas, até em forma de santidade. Eu não respondo à minha esposa, porque afinal eu conheço mais a Bíblia do que ela, eu tenho mais comunhão com Deus do que ela, então eu fico quieto. Isso é um egoísmo, porque a motivação está errada. A motivação aí é exatamente você mostrar que você é uma pessoa diferente dela de forma terrena. Mas não é a vida de Cristo que está impulsionando o teu comportamento. Por isso, nós temos grandes dificuldades dentro dos casamentos. Muitos se casam no intuito de serem felizes. Mas o meu cônjuge, para que o meu cônjuge me faça feliz, porque eu mereço. Eu mereço. Gente, essa é a pérola, né? Eu mereço. Por que você acha que você merece? Por que você acha que você é melhor? O que, que você fez por merecer? A meritocracia é um valor do mundo. Não é um valor do reino de Deus. No reino de Deus, todos, todos, fomos considerados pecadores. Porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Quando Paulo fala lá em Filipenses que não se vangloria, porque ele tem tudo para ser o melhor hebreu de hebreus, Quanto à lei fariseu, da tribo de Benjamim, perseguidor da igreja, quanto ao zelo da lei, mas o que ele fala no final? Isso tudo não tem valor nenhum. Deixei tudo isso para seguir a Cristo, porque o amor de Cristo nos constrange. É o amor de Cristo que deve mover os nossos relacionamentos. É o amor de Cristo que deve governar as nossas atitudes nas nossas casas. E podemos perceber que conforme essa vida de Cristo vem trabalhando com cada um de nós, transformando as nossas vidas, nós saímos desse comportamento conjugal do comportamento pais e filhos e passamos até o mesmo comportamento fora de nossas casas. Como que é o nosso testemunho como cristão? Nós estamos pedindo, clamando e vivendo de forma que as pessoas estejam olhando para nós e vendo a vida de Cristo em nós, ou nós só somos cristãos no domingo aqui dentro da igreja? O egoísmo. Nada mais é do que a busca dos meus prazeres e dos meus interesses, que estão acima de todas as coisas. Se há algo que me dá prazer, não importa se eu destruo a minha família, se eu abandono a minha esposa, ou maltrato meus filhos ou meus pais. O meu eu prefere e eu vou atrás. Dar vazão a esse governo do ego. A manifestação do egoísmo significa colocar em primeiro lugar o meu eu. Não importa se há consequências desastrosas dentro da minha família. Não importa se as pessoas que estão à minha volta estão sofrendo, às vezes passando necessidades até. Já vi casos de pais e mães que pegam o dinheiro e gastam em coisas para agradar pessoas, para parecerem aquilo que não são e deixam faltar coisas necessárias dentro das suas próprias casas. Muitas vezes podem colocar os filhos num plano de saúde e não põem, porque o dinheiro serve para outras coisas que é da felicidade individual do pai ou da mãe. Onde nós aprendemos isso? Essa é a natureza de Adão. Essa é a manifestação da natureza terrena que muitas vezes pode governar a nossa vida e fazer com que a gente se sinta melhor, porque, afinal de contas, as pessoas que estão me vendo estão achando que eu sou a última bolacha do pacote. Onde, onde, da onde veio isso? De onde veio isso? Ou melhor, né? Colocar os nossos compromissos em primeiro lugar, sem nos importar com as necessidades dos outros, talvez faça com que a gente tenha uma convivência de, de batalha, de guerra, uns com os outros. É isso que nós queremos. A crucificação do ego não significa a sua morte ou seu completo desaparecimento. O ego continua em nós. Porém, o que é condenável é o seu governo, que é egoísmo ou egolatria, a exacerbação do eu, também conhecido como ego inflado. Mateus 16, 24, vamos ler junto? Diz assim... Então disse Jesus a seus discípulos: se alguém quer vir após mim, a si mesmo se negue. Tome a sua cruz e siga-me. A expressão tome a sua cruz significa negar-se a si mesmo, colocando o seu ego na cruz para seguir Jesus. A sua cruz é a cruz de Cristo, e a cruz de Cristo é a sua. Eu já ouvi, Casais, cônjuges, dizendo assim: esse aqui ou essa aqui é a minha cruz, como se fosse uma mala do seu lado. Então, se eu quero seguir Jesus, eu tenho que pegar a minha cruz, que é a minha mala, que pode ser a minha esposa ou meu marido, e carregar para chegar no céu. Tudo errado. Tudo errado. Pegar a sua cruz é justamente pegar o seu ego e colocar na cruz. Não mais eu, mas Cristo. É assim que o apóstolo Paulo fala. Não mais eu, mas Cristo. Como que essa verdade da palavra de Deus vira uma realidade dentro de mim em primeiro lugar? Não mais eu, mas Cristo. Não o meu interesse mas Cristo, de Cristo. Não a minha felicidade, mas o contentamento em Cristo. Como que pode isso acontecer? Spurgeon, Charles Spurgeon, em um dos seus sermões sobre o ego crucificado, disse: bem, cristão, você pode dizer isto, que o mundo, em seu aspecto mercantil, bem como em seus vários vícios e suas frivolidades múltiplas, é algo crucificado para você? Agora, veja o que o mundo diz. Ganhe dinheiro, jovem, ganhe dinheiro. Seu crédito se elevará com o crédito que você conseguirá na bolsa de valores. Esse é o valor do mundo. Você tem uma. Você tem uma, Um sucesso na sua profissão, no seu. Na sua, no seu trabalho. Você tem uma prosperidade. Mas essa prosperidade não te leva à vida eterna. Pode te, te levar a ser aceito pelos seus amigos. Pode te levar a ter um conceito. De acordo com a visão mundana, mas não te leva ao céu. Pelo contrário, a palavra de Deus nos diz assim: que nós devemos fazer amigos com dinheiro de origem iníqua. Fazer amigos com dinheiro de origem iníqua. Eu entendo que essa passagem diz que nós devemos ser generosos. Nós devemos ser generosos com, os, com o nosso, com que aquilo que Deus nos dá. Muitas vezes Deus fala assim: você pode ofertar para uma pessoa e o teu egoísmo diz: não, mas espera aí, vai fazer falta. Você vai estar tá querendo trocar de carro? Então um dos conceitos de egoísmo é não fazer o que Deus manda você fazer. O que é o conceito de pecado? É a incredulidade, um dos conceitos. Incredulidade, não crer no que Deus disse, isso é pecado. E não fazer o que Deus manda também é pecado e egoísmo. Não, mas ninguém está vendo. Mas eu, Deus está falando comigo. Mas eu acho que não sei porque isso eu não quero fazer. O que que, tá, o que, que você está dizendo para Deus que a sua vontade? É melhor ou maior ou mais importante que a vontade de Deus? É isso que nós estamos dizendo para Deus. Que a nossa vontade está em primeiro lugar. E aquele versículo que diz: buscar em primeiro lugar o reino de Deus, ele vem para segundo lugar. Porque aí buscar em primeiro lugar a minha vontade e o reino de Deus depois eu vou dar um jeito. É assim que funciona? Como escreveu. Craig Groschel, em seu livro O Ego no Altar, gosto muito dessa expressão: o ego no altar. Você ainda não é quem deveria ser. Em vez de viver com o ego direcionado para fora e baseado na aprovação alheia, descobriremos como viver com o ego no altar. Em vez de definir o nosso mérito por quem somos, na opinião dos outros, viveremos com base na verdade de quem somos, onde. Em Cristo. Essa convicção que nós devemos pedir todos os dias em oração. Pai, vem dizer, vem revelar, vem me mostrar quem eu sou verdadeiramente em Cristo. Não é quem eu sou de acordo com o que o mundo acha que eu devo ser, mas em Cristo. Quem o Senhor quer? Qual é a tua vontade para a minha vida como marido? Como esposa, o que o senhor tem para mim? O que o senhor quer me ensinar nesse dia de hoje? Qual é a revelação da palavra que vem transformar a minha vida à medida que eu seja mais parecido ou mais parecida com o caráter de Cristo? Buscar essa face de Deus em oração todos os dias e na leitura da palavra, para sabermos qual é o propósito de Deus para nós, como marido e como esposa. Muitas vezes você vai ter surpresas que eu posso dizer desagradáveis, porque Deus vai falar para você, não é a tua vontade que tem que ser feita, mas muitas vezes você vai ter um contentamento quando Deus convencer você de que a vontade dEle, o propósito dEle é muito maior do que o seu. E o resultado do propósito de Deus, a consequência do propósito de Deus é muito maior do que a sua, do que o seu. Para refletir o caráter de Cristo no mundo, para levar pessoas à salvação, para levar pessoas ao conhecimento da verdade, para levar pessoas a serem salvas pela tua vida através da sua palavra, da sua fala, do seu comportamento, de ver você como que você tem agido, mas a glória é de Cristo. Voltando lá para o versículo do nosso do nosso boletim, mas longe esteja de mim gloriar-me senão na cruz do nosso Senhor Jesus Cristo. Onde está a nossa glória? Na cruz do nosso Senhor Jesus Cristo. Em Cristo nós temos sempre a convicção de quem somos. Fomos criados como seres relacionais, como seres relacionais, Deus nos criou para termos relação, em primeiro lugar, uma relação vertical com, com Deus, com o Pai, o Filho, o Espírito Santo e uma relação horizontal aqui como igreja. Não sou eu que busco a vida de Cristo, foi Cristo que me buscou primeiro. Foi Deus que me buscou. Foi Ele que me elegeu e te elegeu desde antes da fundação do mundo para que hoje nós tivemos, tivéssemos essa alegria de viver deixando o nosso egoísmo crucificado na cruz juntamente com Cristo. Para que não haja manifestação desse egoísmo dentro das nossas casas. Para que a gente não tenha vida medíocre, num casamento medíocre, criando filhos, vendo conflitos, vendo disputas, vendo brigas, coisas que não é do propósito de Deus, porque essa é a manifestação da natureza terrena dentro das nossas casas. É quando o nosso egoísmo vem dizer: não, mas eu tenho que ganhar, mas é uma guerra de poder, eu tenho que vencer essa discussão. Eu tenho que mostrar quem manda aqui. Eu fico pensando no comportamento de Cristo diante de Pilatos. Diante de Pilatos. Lá em no profeta Isaías ele já falava: Olha, ele não abriu a boca. Ele não abriu a boca diante de acusações infundadas. Mentirosas, diante de acusações que não tinham nenhuma sustentação, ele não abriu a boca. Onde estava o egoísmo de Jesus? Onde estava a reação de Jesus? E não é. Olha. Eu não vou falar nada? A minha esposa está me acusando de alguma coisa, está me falando alguma coisa que eu não estou gostando, e eu não vou falar nada, porque afinal de contas, eu sou bonzinho? Eu sou mais espiritual? Afinal de contas, eu tenho razão, mas eu vou ficar quieto, porque é melhor? Não. Senhor, vem me convencer do meu pecado. Vem me convencer da vida de Cristo em mim, vem me dar a tua sabedoria nesse momento, vem me dar o teu discernimento. Para que nesta situação toda a honra e toda a glória sejam depositadas aos pés do Cordeiro Santo de Deus. Que cada diferença, que cada conflito seja para o crescimento da nossa família não um dando mais mérito para o outro mas para que os dois coloquem toda a sua todo o seu sua esperança toda a sua é, todo o seu agradecimento a sua gratidão diante de Deus E aí sim o casal fica mais fortalecido mas não na expectativa de que o outro vai fazê-lo feliz ou fazê-la feliz na expectativa de que Deus está agindo dentro daquela casa. Deus está operando naqueles corações. Deus está transformando aqueles corações. Aquela crucificação do ego é um diariamente confessar e depositar esse egoísmo na cruz de Cristo. Diariamente eu sou convencido disso, pelo poder da oração, pela palavra de Deus. O mundo está crucificado para mim e eu para o mundo. Considere essa verdade em sua vida. Considere que sendo um cristão, os valores do mundo não devem mais dizer que você é, quem você é ou como deve viver. Caso contrário, que marido ou esposa, você será? O que Deus diz ou o que o mundo diz? Ruth Paxson, em seu livro Escravos de Cristo e Não do Ego, escreveu: Nós não podemos dizer de uma forma real, Cristo vive em mim, antes de dizermos, Eu estou crucificado ou crucificada com Cristo. Presta atenção. Presta atenção, eu não posso dizer que Cristo vive em mim se eu não estiver crucificado com Cristo. É muito fácil dizer eu sou cristão ou eu sou cristã. Mas eu estou crucificado com Cristo significa abrir mão de todos os seus direitos. Abrir mão de todos os seus méritos, colocar diante do Senhor tudo o que você é no mundo para dizer: vencer a sua vida em mim, não mais eu, mas Cristo. Eu estou crucificado com Cristo, é a primeira, é o primeiro passo. Estou crucificado com Cristo e creio nisso. Essa é a ordem de Deus e não pode ser mudada crucificar o ego e trazer o corpo no corpo, o morrer de Jesus, está lá em 2 Coríntios 4, 10, para dentro do casamento é fundamental para que se fortaleça o relacionamento e não o indivíduo. Primeiro, eu estou crucificado. E depois, para que a vida de Cristo se manifeste em Cristo e vive em mim. Aquele texto de 2 Coríntios 4, 10. Levando sempre, por toda parte, o morrer de Jesus para que a vida de Cristo se manifeste aqui no nosso corpo mortal. Tem problema? Tem dificuldade? Tem diferença? Quem aqui não tem dificuldade dentro das suas casas? Levanta a mão. É o que eu esperava. As dificuldades fazem parte do nosso crescimento. As diferenças fazem parte da nossa. do nosso amoldar a vida de Cristo. Para que servem as diferenças? Para a gente saber conviver, aprender a conviver com os diferentes. Vocês já pensaram se todo mundo fosse igual? Todo mundo, igual. Todo mundo pensa igual. Todo mundo gosta do azul, todo mundo gosta de arroz com feijão, que chato que ia ser. Ia ser muito chato. Mas viver com as diferenças, conviver com as diferenças e especialmente aprender com as diferenças, aí é que é o legal. Aí é que é o legal, porque eu não sou o dono da verdade. Não é o que eu penso que está certo. Tem até uma. Às vezes a gente ouve isso, né? Não, mas eu sou muito verdadeiro. Você sabe que eu falo o que eu penso, né? Muito bem. E quem diz que a tua verdade é a verdade? Quem diz que o que você pensa é o correto, é o justo, é o certo? Mas tem gente que anda dizendo aí que é o dono da verdade, né? E por isso, então, não aceita nem ouvir, nem aprender, e se tiver diferença, eu tô fora. E quando faz cara feia? Faz cara feia porque alguém não concordou com ele ou com ela. Eu falei uma coisa, minha esposa não concordou, eu manipulo com meu mau humor. Quando eu era, eu acho que a minha irmã deve estar assistindo essa pregação agora. <laughs> Vou falar dela. Quando a gente era criança, a gente disputava quem ficava mais, naquele tempo chamava emburrado. Uma semana sem conversar. É mole? Mas a gente era irmão. E quando é marido e mulher? Hum, uma semana. Deita e levanta, nem encosta em mim. Se encostar, acha ruim. O que, que você está perdendo? O que, que você, minha irmã, está perdendo? Ficar uma semana emburrado. Tá perdendo uma semana de vida. Não é? O que, que nós vamos ganhar fazendo isso, nos comportando dessa forma? Só para ganhar briga? Aí um dos dois não aguenta mais e começa a conversar. Aí o outro fala, tá vendo? Eu tinha razão. Eu tinha razão. A veio conversar comigo porque eu tinha razão. Gente, parece criança, né? Mas gente aí... Quase no pé na cova já. Tá desse jeito. Passou a vida tendo um casamento ruim. Um relacionamento medíocre. Porque não leva em conta o propósito de Deus na sua vida. Não leva em conta... A crucificação do ego. Pois o amor de Cristo... Segundo aos Coríntios 5, 14 e 15. Vamos ler junto? Pois o amor de Cristo nos constrange... Julgando nós isto. Um morreu por todos... Logo todos morreram. E ele morreu por todos... Para que os que vivem não vivam mais para si mesmos, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou. Aleluia! Contrariamente ao que diz o texto de Paulo em relação ao amor de Cristo que constrange verso 14 o egoísmo e o hedonismo destroem qualquer casamento e, consequentemente, qualquer família. Pois são manifestações de egos não crucificados. E ego não crucificado leva ao quê? Onde que um ego não crucificado nos leva? Tem um famoso aí, que eu não vou falar o nome, já se casou sete vezes. O problema é dele ou das esposas? Até na sexta, ele falava que era das esposas. Na sétima, agora, acho que caiu a ficha. Não, não é possível. Todas as mulheres têm problema, só eu que não. Então o problema é ele. Então, divórcio, separação, não é a solução. Não há casamento sem solução. Eu quero que vocês saibam disso. Não há relacionamento que não tenha solução, a menos que tenha situação de abuso, a mesmo que a menos que tenha condição de agressão física, aí é uma questão a ser trabalhada. Mas por conta de egoísmo não crucificado, isso não é problema. Isso não é problema. Ou será que Deus não dá conta do seu casamento? Hã? Será que Jesus Cristo não morreu por você e pela sua esposa? Pelo seu relacionamento? Será que tudo que está na Bíblia não serve para você? Como que está o seu casamento? Eu gostaria que você fizesse uma avaliação, vocês que são casados, fizesse uma avaliação hoje após o culto, sente-se com o seu cônjuge, e converse, tenha coragem de conversar. Muitos casais não conversam, vivem mal, porque não têm coragem de falar o que exatamente está doendo, onde está doendo e por que está doendo. Se vocês têm convicção que não existe motivo para divórcio, tudo pode ser conversado. Entre o casal. Tudo pode ser tratado à luz da palavra de Deus. Tudo pode ser trazido à luz para que o problema seja resolvido. Não é ficar mascarando ou passando pano e levando como se nada fosse difícil ou não existisse. Quando a gente assiste a esses filmes americanos, né? eles têm um mito da família perfeita. O que é a família perfeita? A família perfeita é aquela que tem tudo, tem dinheiro, tem casa legal, tem carro legal, mas os problemas são todos embaixo do tapete. Todo mundo sofrendo, todo mundo machucado, mas ninguém trata como deve ser tratado. Naturalmente, qualquer um de forma racional, racional e em sã consciência, não deseja nem busca a sua destruição e da sua própria família. O antídoto é a morte do velho homem que, no pacote, fez morrer também o egoísmo e o hedonismo. Essa obra é patrocinada pela obra de Cristo na cruz que ao morrer nos levou a morrer juntamente com ele. Lá em João 12, 32, um texto muito conhecido, 32, 33, nós lemos assim, vamos ler juntos? E eu, quando for levantado da terra, atrairei todos a mim mesmo. E isto dizia, significando de que gênero de morte estava para morrer. Você crê nisso, irmão? Você crê nisso, então o teu casamento tem jeito. Porque Cristo, quando foi levantado da terra, Ele atraiu todos. E se você crê que você estava naquela cruz, juntamente com, ele, com Cristo, se você crê que você foi sepultado juntamente com Ele, e se você crê que na ressurreição, Ele te deu uma nova vida, a vida dele, para que você viva aqui neste mundo, então o teu casamento tem solução. No texto, Paulo nos lembra que Cristo morreu e ressuscitou com a finalidade de nos dar a sua vida a nós, os que cremos. Segundo os Coríntios 5, verso 15, diz assim: "E ele morreu por todos para que os que vivem não vivam mais para si mesmos, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou." Veja que nós estamos repetindo o versículo para que fique bem gravado, para que fique bem esclarecido no nosso coração. Ele morreu para que os que vivem, não vivam, pega só essa expressão na sua vida, não vivam mais para si mesmos. Não vivo mais para mim. Vivo para minha casa vivo, para minha esposa ou para o meu marido vivo, para os meus filhos. E esse viver que agora vivo é impulsionado pela vida de Cristo. É manifestado e revelado pela vida de Cristo, não mais eu, mas Cristo. Não sou eu que governa, mas Cristo. Não é a manifestação da minha vontade, mas a vontade de Cristo. Essa é a vida que nos leva, em primeiro lugar, à salvação, à eternidade, em segundo lugar, a termos uma vida de glória, de honra a Deus aqui neste mundo, e especialmente de testemunho de Cristo dentro das nossas casas. No texto, desculpa, nos casamentos entre filhos de Deus, não há espaço para disputas. Andarão dois juntos, Amós 3,3 diz assim. Andarão dois juntos se não houver entre eles acordo? Nós já atendemos casais que queriam se separar com seis meses de casamento. Seis meses de casamento e já não aguentam mais? O que está que acontecendo? O que está que acontecendo? Deus está nesse casamento? Deus está nesse negócio? Os relacionamentos mudam de nível quando é um casamento entre filhos de Deus. Presta atenção: quando o casamento é entre filhos de Deus, os relacionamentos mudam de nível. Sai o conflito e entra o acordo. Sai a disputa e entra a comunhão. Não se preocupe com o que o mundo pensa ou fala sobre você. Aqui eu tenho um texto que expurja, que ele diz assim: Paulo, olha que legal, gente. Que legal. Eu fico assim maravilhado com o que Deus revela para os irmãos que a gente tem que vieram antes de nós. Paulo era considerado o máximo quando pensava, quando, como os demais homens. Mas após a sua experiência com Jesus, passou a ser um ninguém que pensa como Deus. Ó! Oh. Ó! Oh. Quem que eu quero agradar? Eu quero ser alguém para quem? Eu quero ter mérito para quem? Para você, que é tão pecador quanto eu? Eu quero parecer que eu sou bom para quem? Para quem não vai me visitar no hospital? Para quem não cuida do, da minha alimentação? Para quem não lava a minha roupa? Para quem não mora comigo? Para quem não conhece o meu coração? Esse eu quero agradar? Então, Paulo, quando era o Bambambam, bam, bam, era o, um nome super respeitado, mas quando ele creu e teve experiência com Cristo, ele passou a ser um ninguém. Ninguém. Aqueles que não querem, que não têm o coração inclinado. Para a verdade de Jesus Cristo, não quer nem saber quem que está pregando, o que que está pregando, qual é a palavra, o que a Bíblia diz. Não quer nem saber. Então, para aquele, Paulo e você, não se engane, também é um ninguém, mas que pensa como Deus. E isso, meus irmãos, faz toda a diferença. Quando nós pensamos como Deus quando Deus vem revelar a sua vontade na nossa vida e a nossa oração passa a ser não de acordo com o que eu quero, mas de acordo com o que Deus quer na minha vida, mudou. Mudou completamente. Virou o disco. É outra história. O contentamento, a alegria de viver. O casamento passa a ter sim Felicidade, mas que tipo de felicidade? A felicidade que vem do alto. A satisfação. O que, que é prosperidade de acordo com a palavra de Deus? Não é você ter tudo o que você quer. Prosperidade é você ter o provimento de Deus em tudo aquilo que você precisa. O que, que eu preciso para viver aqui neste mundo? Muitas roupas. Mulheres, muitas blusinhas. Mas eu preciso dessa blusinha, eu não tenho dessa cor ainda. E sapato, então? E os homens? Eu preciso trocar de carro. Eu preciso, afinal de contas, meu carro já está com 3, 4 anos, eu tenho que trocar de carro. De onde vem isso, gente? Eu tenho um amigo que se aposentou. Ele morava num prédio. Aí ele aposentou, levantava cedo, não tinha o que fazer. Aí ele descia, nove da manhã, tranquilo, chegava no, na garagem do prédio, só tinha o carro dele lá. Ele falava: "Gente, tem alguma coisa errada aqui? Ué? Só tem meu carro aqui?". Com o tempo, ele foi vendo que os outros carros foram mudando, carrão do ano. E o dele está lá, o carrinho de sempre. Aí ele começou, gente, eu preciso trocar de carro. Olha só meu vizinho aqui, ó. Já trocou, o outro aqui já trocou. Eu tenho que trocar de carro. Quem que ele queria agradar? Misericórdia. Misericórdia. E nós, como maridos e como esposas, não devemos. É ficar instigando o outro a valorizar esse tipo de coisa, né? A valorizar os bens materiais. Gente, mas nós precisamos mudar de apartamento porque os meus amigos estão morando tudo na Gleba. Gente, vou falar uma coisa para você. Muita gente aqui mora na Gleba. Se não é o seu caso, tudo bem. Mas vou falar uma coisa: 80% dos apartamentos da gleba não estão pagos, são todos financiados. Por quê? Porque, afinal de contas, eu preciso morar na gleba. Eu não tenho dinheiro, mas eu tenho que morar lá porque está todo mundo morando lá. Estou falando mal da gleba, não, gente. É, eu também gostaria de morar lá, não tem problema. Só que, em primeiro lugar, onde está a nossa atenção? Onde que nós estamos depositando o nosso querer? Vem o governo vem da, do prazer da carne, da vida terrena ou prazer do, do homem velho, ou o prazer vem de Deus pela revelação do espírito? Se realmente Cristo é a sua vida, Veja que nos momentos delicados do relacionamento conjugal, não pode haver a manifestação do ego. Não devemos agir como juízes, mas como médicos. Não como promotores na acusação, mas como advogados de defesa do relacionamento. Fomos chamados em Cristo para sermos pacificadores. Mateus 5, 9 diz assim, lá no Sermão do Monte, né, Jesus fala assim: Bem-aventurados os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Olha que maravilha! É assim que eu tenho feito? Eu tenho pacificado as diferenças, os conflitos dentro da minha casa? Ou eu tenho jogado gasolina, e enriscado um fósforo e botado fogo? O que, que eu tenho feito? Qual é o meu comportamento? eu tenho tido equilíbrio. né? Aí, Se a gente for lá para Gálatas 5, vai dizer lá que as obras da carne né, são é, é, conflito, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria e tal, mas aí depois, na sequência, ele fala assim, mas o fruto do Espírito, o fruto do Espírito e onde se manifesta o fruto do espírito senão nos filhos? Os filhos de Deus são pacificadores e, os, e o fruto do espírito: amor, temperança, longanimidade, benignidade, domínio próprio. Olha só, domínio próprio dentro da sua casa. Temperança. Na sua casa. Isso é o céu na terra, gente, como diz a minha esposa. É o céu na terra. Quando existe uma casa que tem o fruto do Espírito, porque existe vida de Cristo no marido, vida de Cristo na esposa e nos filhos, é o céu na terra. Claro, fica à vontade. Ah, eu play? Oh, mais importante, ó. Oh. Então tá. Se alguém tem um casamento sofrível e quer mudança, em primeiro lugar esse alguém precisa ter a convicção de que é uma nova criatura. Gente, isso aqui você sabe? Isso aqui é obra do inimigo, porque é o, é o parágrafo mais importante do estudo. É ou não é? Coisa impressionante, né? Vamos repetir. Se alguém tem um casamento sofrível e quer mudança, em primeiro lugar, esse alguém precisa ter a convicção de que é uma nova criatura. A certeza de que creu na sua morte e na sua ressurreição com Cristo. E assim, como Paulo confessou: confesse. Gente, todo mundo sabe isso aqui, decore e salteada, mas nós vamos repetir de novo. Gálatas 2,19 e 20 Porque eu, mediante a própria lei, morri para a lei a fim de viver para Deus. Estou crucificado com Cristo. Logo já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim. E esse viver que agora tenho na carne, vivo pela fé no Filho de Deus que me amou. E a si mesmo se entregou por mim. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Que nós possamos todos os dias confessar essa verdade nas nossas vidas. Estou crucificado com Cristo. É Cristo que vive em mim, não sou eu, mas é Cristo. Não a minha vida, mas a vida de Cristo. E agora, Eudo. <laughs> Agora nós vamos lá para qualquer casamento. Está na sequência aí. Qualquer casamento exige sacrifícios e passa por dificuldades. E quando alguém está passando por desafios no seu relacionamento conjugal, podemos afirmar que esse alguém tem pelo menos três caminhos a seguir. Primeiro, deixar como está. Que é o. Nós falamos sobre viver um casamento medíocre. Segundo, recorrer ao divórcio, que não é propósito de Deus, mas ele permite por conta da dureza dos corações dos homens. Ou, por fim, o ideal, entrar em uma missão com Deus para que ele restaure o seu casamento. O que significa entrar numa missão com Deus? Senhor, eu não dou conta do meu cônjuge, do meu relacionamento, de mim mesmo. Eu não dou conta do que eu penso, do que eu faço. Eu não dou conta da minha reação. Senhor, eu sou ansioso ou eu sou ansiosa. Senhor, eu não consigo ouvir, eu quero só falar. Senhor, eu quero que o que eu fale seja somente eu, e eu não consigo ouvir e me conformar com a mudança que o Senhor quer fazer na minha vida. Senhor, vem agir no meu casamento. Senhor, vem me sustentar e me prover com a tua palavra, com a tua verdade, que é a pessoa de Cristo, para que a cada dia Cristo seja manifestado no meu casamento. Essa é a missão com Deus para dentro da sua casa. Dependência total do Senhor. Como diz o pastor Glenn, se eu estivesse numa igreja de crente, eu ia ouvir um amém. Amém? Se realmente Cristo é a sua vida, veja que nos momentos delicados do relacionamento conjugal não pode a ver a manifestação do ego. Não devemos agir como juiz, mas eu já li isso aqui. Então agora lá embaixo, né? Cada um deve reconhecer as próprias faltas e pedir perdão, assim como perdoar as deficiências do outro. Sempre investir e nunca desistir. E ao invés de procurar a culpa pelos problemas do casamento, devemos procurar pelo Senhor Jesus. Eu sempre digo que a questão do perdão é assim, mas eu tenho os meus direitos. Perdoar, pedir perdão, viver o perdão dentro de casa, é você pegar todos os seus direitos e colocar nas mãos daquele que está te ofendendo, ou daquela que está te ofendendo. A reatividade, a reatividade, de acordo com a minha vontade, não é coisa de Deus, do Espírito. Então, mas eu tenho os meus direitos baseado em quê? Baseado em quê? Ah, porque eu pago todas as contas. E aí? E aí? Deus pode mudar isso? Pode a hora que Ele quiser. Tantos casais que as mulheres pagam as contas, e daí? Ela vai ser o homem da casa? Não. Ah, mas eu faço mais do que ele e do que ela, mas eu. Não tem mais. Não tem mais. É pegar todos os seus direitos e colocar na mão do outro para que haja perdão no relacionamento. Enquanto houver conflito, enquanto houver disputa, Enquanto for jogo de tênis, não vai haver um casamento de acordo com a vontade de Deus. Não vai haver um casamento de acordo com os propósitos do Pai. Oi. Sim. Exatamente. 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 É. Não tem meu e não tem seu, é tudo nosso, né? A minha esposa brinca comigo. Ela fala o que é meu é meu, o que é seu é nosso. Lá em casa a divisão é bem justa, né? Mas não é assim que funciona, né? É tudo de todos. A obra de Cristo não foi restrita a alguns. Ele veio para todos. Mas aqueles que creem, tomam posse. Aqueles que não creem, o que nós podemos fazer? E assim é dentro do nosso casamento. Obrigado, Isaac. É... Se realmente. Esse aqui já foi, né? Já. Muitos casais deixam de desfrutar dos efeitos da presença do Senhor em seus relacionamentos por não recorrerem a Ele. Um dos grandes motivos de as pessoas se casarem é a busca por contentamento e por prazer. No entanto, na maioria das vezes, não é isso o que os casais experimentam. Quando a busca é de é, satisfazer o próprio ego, obviamente, que não é isso que os casais experimentam. Por quê? Porque eles vão ter eles vão ter problemas e aí logo a casinha cai. Quando aparece o primeiro problema, parece que o plano se desmorona, há uma decepção. E se não for tratado aquela decepção, aquele egoísmo na cruz de Cristo, vai caminhar para um conflito maior. Depois de algum tempo, o casamento pode dar lugar ao sofrimento, à tristeza, à falta de intimidade, vergonha e tornar-se árido. Sem saber o caminho da restauração e por não aguentar o peso da situação, muitos se separam. Ou não se separam, mas permanecem vivendo um casamento medíocre. Por quê? Nós sabemos que todos nós nascemos com o DNA de Adão. É ou não é? Se por um homem entrou o pecado no mundo, e com o pecado, a morte. Romanos 5. Tá? Então, juntamente com Adão, nós que nascemos da descendência de Adão, nascemos pecadores com esse DNA. Talvez nada. E talvez nada seja mais destrutivo para o nosso casamento do que o egoísmo. Vocês já pararam para pensar? Às vezes a gente não para para fazer um diagnóstico, né? mas quando a gente dá nome para o problema, fica mais fácil o tratamento. É ou não é? Você vai no médico quando ele não sabe qual é a doença, não sabe qual é o remédio. Mas, quando nós sabemos, identificamos, fazemos o diagnóstico da doença, se chama egoísmo, então o tratamento é cruz de Cristo. Então aí fica fácil o tratamento. O egoísmo pode ser a causa de sermos chatos um com o outro. Você é chato? Ou você acha o cara mais última bolacha do pacote? O cara mais legal do mundo? Quem não consegue conviver comigo pode não consegue conviver com ninguém, porque eu sou o cara mais top. É ou não é? Também pode ser a causa de fazermos escolhas tolas e desastrosas que talvez venham a ter um potencial para pôr fim ao casamento. Então, o egoísmo leva-nos a tomar decisões tolas que no desdobramento podem levar a uma separação. Eu não sei, comigo nunca aconteceu, mas eu ouvi falar que às vezes o casal se separa porque não não coloca o rolo de papel higiênico do lugar do, do lado certo lá no negócio ou porque aperta o tubo de pasta no meio, o outro aperta embaixo, o aperta no meio, é briga todo dia, mas por que você faz isso? E passou alguns meses, então eles se divorciaram porque não se entenderam no tubo da pasta. Coisas tolas. Eu Estou dando um exemplo aqui, bem esdrúxulo, mas são coisas tolas. Né? Por exemplo, esse domingo na casa da mamãe ou do papai? Esse outro domingo é na casa do cunhado ou da cunhada? E que dia é que é na nossa casa? Ah, não. É todo domingo na casa de mamãe. Pronto. Criou-se um problema. Criou-se um problema. E muitos pais de filhos casados não têm tido sabedoria para administrar isso às vezes os pais, por isso que a Bíblia fala assim, deixará o homem pai e mãe e unir-se á a sua esposa e tornar se os dois ambos uma só carne. Então deixar pai e mãe, às vezes para o pai para esse pai para essa mãe que agora estou vendo tem muitos aqui, inclusive eu estou no pacote, acaba sendo um problema. Para os filhos casados, porque começam a exigir que aquele filho, que aquela filha, venha todo domingo comer macarronada com frango, e aí então, se um domingo não venha, já não gosta mais de nós, porque já está virando lá para outro lado, e essas são as conversas que a gente ouve, não é? Gente, Deus precisa tratar com cada coração, inclusive desses pais. Se um filho casado não vai na sua casa, não te telefona de meia e meia hora, não tem problema. Não tem problema. Ninguém morreu. Tá todo mundo tocando a sua vida. Tá todo mundo construindo a sua família. Tá tudo bem. Quando um filho não liga para mim, é porque eu sei que tá tudo bem. Se tiver problema, vai ligar. Não falei nada. A cota falou para eu, eu não mandar recado. Não estou mandando recado. Gente, nós precisamos ser salvos de nós mesmos. Nós somos nosso maior problema. Não é? Nós somos o nosso problema. Não é o outro. Não é a outra. Não é minha mulher. Não é meu, são meus filhos. E agora vem os netos não são eles. Eu preciso ser salvo da minha vontade, do meu ego, da minha egolatria. Egolatria é idolatria. Tudo aquilo que eu coloco no lugar de Deus na minha vida é idolatria. E o meu ego pode ser idolatrado e ficar no lugar de Deus na minha vida. A grande questão é que esses ainda não entenderam ou não reconheceram que o casamento não é apenas a união de um homem e uma mulher, mas a união desses com Cristo. Atos 2, 28 diz assim: Fizeste-me conhecer os caminhos da vida, encher-me-ás de alegria na tua presença. Onde que eu vou ter alegria? Na presença do Senhor. Onde está o meu contentamento? Não é na minha esposa, não é no seu marido mas é na presença do Senhor. Somente na presença do Senhor haverá a verdadeira alegria e então o casal poderá usufruir da plenitude da sua glória. Salmo 16, 11 diz assim, Tu me farás ver os caminhos da vida. Na tua presença há plenitude de alegria, na tua destra delícias perpétuas. Perpetuamente, olha só que palavra! Perpetuamente, não é de vez em quando, não é só quando eu preciso, não é às vezes, mas alegria e delícias perpetuamente na presença do Senhor. A crucificação do ego é a única forma que nós temos de voltar a nossa atenção para o outro. Meu amado, minha amada, se você não consegue voltar a tua atenção para o seu cônjuge, vendo naquilo que você pode fazer diferença na vida dele ou na vida dela, você precisa rever a sua experiência da crucificação do seu ego, porque nesse caso você está levando mais em conta você do que o seu cônjuge mais em conta o seu bem-estar a sua felicidade do que o do seu cônjuge Esse é um bom é um, é um bom uma boa forma da gente se autoavaliar precisamos nos salvar de nós mesmos e como nós sabemos que nós estamos com o nosso ego crucificado quando eu estou vivendo na minha casa servindo, e fazendo aquilo que é melhor para todos, como disse o Isaac aqui, não meu e nem seu, mas o nosso. É, somos nós, né? Suportando uns aos outros no temor do Senhor, vivendo uns com os outros para alegria e contentamento do Pai e não nosso. E obviamente que o Senhor vai derramar alegrias e delícias perpetuamente dentro de cada um de nós. O mundo pode estar virado de perna para cima, mas se nós estamos na dependência do Senhor, está tudo bem. Está tudo bem. Concluindo, podemos dizer que o ego crucificado é um dos efeitos do novo nascimento na vida de um cristão. E assim torna-se um dos pré-requisitos para se viver um casamento dentro dos propósitos de Deus para se viver a vida comum no lar com discernimento. Vamos ler 1 Pedro 3, de 7 a 9. Tendo consideração para com a mulher, como parte mais frágil, trate-a com dignidade, porque sois juntamente herdeiros da mesma graça de vida, para que não se interrompam as vossas orações. E também sede todos de igual ânimo, compadecidos, fraternalmente amigos, misericordiosos, Humildes, não pagando mal por mal ou injúria por injúria, antes, pelo contrário, bem dizendo: pois, isto mesmo, pois para isto mesmo fostes chamados, a fim de receber bênção por herança. Finalmente, deixe-me dizer uma coisa: não importa o que você faz ou deixa de fazer, o poder de Deus é grande o suficiente para transformá-lo. Não existe pecado grande demais para, que a graça de de para a graça de Deus. Não existe hábito arraigado demais para ele curar. Não há rótulo forte demais para o amor do Pai. Ele sabe quem de fato você é, não importa o que os outros pensem. Ou seja, meus amados, não há casamento sem solução. Eu gostaria de ler um texto aqui com vocês que não está no boletim, é, que está em Marcos 8, 34 e 35, Jesus é, diz assim, então convocando a multidão e juntamente os seus discípulos, disse-lhes, Jesus disse aos seus discípulos: Se alguém quer vir após mim, a si mesmo se negue, tome a sua cruz e siga-me. Quem quiser, pois, salvar a sua vida, perdê-la. E quem perder a sua vida por causa de mim e do Evangelho, salvá-la. O mais importante da nossa vida é a salvação. Mas perder a sua vida significa a crucificação do ego. Deixar a manifestação da carne lá na cruz de Cristo. E à medida que você descobrir e tomar posse de quem realmente você é em Cristo, o seu ego crucificado será guiado pelo Espírito e dará lugar a uma experiência mais profunda com Deus. Colossenses 3:5. Portanto, fazei, pois, morrer a vossa natureza terrena. Prostituição, impureza, paixão lasciva, desejo maligno, e a avareza que é idolatria. Todos esses itens aqui fazem não só esses, mas todos esses fazem parte da manifestação do ego que é chamada também egoísmo. Atos 3:20. A fim de que da presença do Senhor venham tempos de refrigério e que envie Ele o Cristo que já foi designado Jesus, que o Senhor que o Senhor Jesus leve você e seu cônjuge a uma experiência genuína de salvação por meio da morte e ressurreição juntamente com Ele. Em primeiro lugar. E em segundo lugar, que vocês vivam essa maravilhosa realidade da crucificação do ego, a fim de que possam ter um casamento na submissão de Cristo. Amém? Então, só para finalizar o primeiro versículo que nós lemos aqui. Né? Para fechar tudo que nós falamos sobre a crucificação do ego, que diz lá em Gálatas 6,14: Mas longe esteja de mim gloriar-me, senão da cruz do nosso Senhor Jesus Cristo, pela qual o mundo está crucificado para mim e eu para o mundo. Amém? Amém. Aleluia. Que o Senhor venha em nosso socorro e que Ele cuide dos nossos relacionamentos amém em nome de Jesus amém